Meu amigo Atos saiu para conhecer uma nova vila aqui no Minecraft. Ele simplesmente sumiu, e isso daí já faz bastante tempo. E agora o que eu tenho que fazer é o seguinte: vou sair para procurar o meu amigo Atos, mas está chovendo bastante. Meus outros amigos também estão procurando ele. Bora ver se a gente consegue encontrar o Atos, porque simplesmente não sabemos o que está acontecendo. Eu acho que eu não preciso de mais nada aqui por enquanto. Aqui, ó, pronto. Por enquanto tá tudo bem. Agora é o seguinte, vou sair para procurar o meu amigo Atos. O Cadres foi procurar ele também. E tem alguns outros amigos que está procurando o Atos também. Porque simplesmente ele sumiu. E eu percebi algo muito diferente. Simplesmente parou de chover. Isso é um pouco estranho, eu acho. Ou não, sinceramente, eu não sei, mas tudo bem, porque agora vou procurar o meu amigo Atos e tenho que encontrar ele. E começou a chover de novo. Que isso? E parou. Ué? E tá chovendo e tá parando toda hora. Mas o que será que tá acontecendo aqui? Eu quero ver o seguinte, eu acabei de ver. Olha só, oi, por um acaso, você viu o meu amigo Atos? Ele foi pra alguma vila, pra aquela direção. Ah, eu acho que ele não viu o Atos. Tem lugar que tá chovendo aqui, tem lugar que não tá chovendo. Isso é muito estranho. Porque olha só, depois que eu saio da vila, parece que começa a chover. Tá vendo? Aqui não tá chovendo, mas logo aqui está chovendo. Por que que tá acontecendo isso daqui? Simplesmente eu não sei. Mas tudo bem, o meu amigo Atos, ele foi pra essa direção. Eu acho que lá na frente deve ter alguma outra vila, porque ele falou que encontrou. Eu só não sei muito bem pra onde que é. Eu acho que é pra esse lado que eu estou indo aqui mesmo. Logo, logo eu começo a ver o que eu estou procurando. Isso é muito estranho. Tem outros amigos também procurando o Atos. O Cadres foi procurar pra lá. O Geleia procurou pra lá. O Naru foi procurar pra aquele outro lado. É isso mesmo. Eu tô procurando aqui pra ver se eu vejo algum deles aqui, mas não estou vendo. Mas tudo bem, vou em busca de finalmente conseguir encontrar meu amigo Atos. Eu tenho certeza que eu vou estar conseguindo encontrar ele. Atos! Ah, essa não... Ali, encontrei a vila. E essa... Ué, tem algo estranho ali nessa vila. Ué, é uma vila abandonada? Eu acho que não. E tem um portal. E parece que alguma pessoa está construindo aquele portal, mas aquilo dali é um portal abandonado? Ué, sinceramente eu não sei. Bora ver aquele portal que tem ali. Eu acabei de pensar o seguinte: e se o Atos entrou naquele portal e não está mais conseguindo voltar pra cá? Porque o portal foi destruído. Pode ser que isso tenha realmente acontecido, eu não sei. Calma aí que eu quero ver se tem alguma pessoa por ali construindo aquele portal, porque tem algo diferente ali. Tem uns blocos totalmente diferentes. Parece que alguma pessoa tentou construir o portal novamente, mas com blocos diferentes. Com certeza isso não vai funcionar. Tem que ser o mesmo bloco dali. Ah, essa não. O que que tá acontecendo aqui? Pronto. Parece que não tem nenhuma pessoa por aqui. Eu só quero ter certeza, né? Eu vou vir aqui pra me procurar. Parece que não tem nenhuma pessoa passando por aqui. Essa não, o que que aconteceu aqui com meu amigo Atos? Eu acho que ele precisa realmente da minha ajuda. Faz muito tempo que ele sumiu. Olha só o que eu acabei de encontrar aqui. Tem algumas construções. Eu já vou procurar ali. Antes, eu só quero tentar descobrir o que que aconteceu aqui. Porque tem um portal abandonado. Eu tenho quase certeza que meu amigo Atos passou por aqui. Ele não tá mais conseguindo voltar. Porque, olha só, o portal foi destruído. Essa não. Eu não acredito nisso. Será que foi realmente isso que aconteceu aqui? Eu vou vir aqui porque é o seguinte. Eu consigo passar por aqui. Agora é só vir aqui, ó. Pronto, aqui eu consigo ver o portal. Olhando aqui eu consigo perceber que alguma pessoa tentou construir o portal, mas foi com blocos diferentes. Ou será que a pessoa colocou esses blocos para contar quantos blocos estava faltando? Falta exatamente 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 blocos. Agora esses outros blocos que tem aqui, será que funciona ou tem que ser outros blocos também? Eu não sei. Como é que eu posso saber se o Atos passou por aqui?
Eu não acredito realmente ele passou por aqui. Essa não. Eu preciso encontrar o Atos. Eu vou precisar conseguir obsidian. Quantas obsidian eu preciso? 9. Agora tem essas outras obsidians aqui que eu não sei se eu vou precisar mudar também. Olhando aqui, eu vou precisar de uma picareta de diamante, porque aqui eu já consigo 2 obsidian. Consigo mais 2 obsidian aqui. Outra obsidian ali. Tem 5 obsidians por aqui que eu percebi. Talvez eu precise de mais obsidian. Talvez por aqui tem mais obsidian. Ou não. Sinceramente, eu não sei. Eu acho que não. Preciso de 9. Aqui tem apenas 5. O que que eu vou fazer? Será que por aqui talvez tem mais? Eu não sei. Eu vou ali porque tem aquela construção. Quero ver se nessa construção eu consigo encontrar obsidian. Ou talvez, quem sabe, alguma pessoa que possa me ajudar a encontrar o meu amigo Atos. Porque isso tá muito estranho. Muito estranho mesmo. Olha, tem uma vila totalmente abandonada. Eu não tô vendo nenhuma pessoa por aqui. Será que tem alguns aldeões por aqui ou não? Eu acho que... Ah, tem um aldeão aqui, tudo bem. Mas calma, eu tenho que procurar se tem obsidian em algum lugar por aqui. Aqui, tem algumas casas. Será que nessas casas tem algum baú? Aqui não tem baú. Calma aí, eu preciso de obsidian. Aqui, uma outra casa. Mas tudo bem. Aqui tem outra casa. E eu percebi o seguinte, todas as casas estão com a porta aberta. Por quê? Eu não sei. Isso daí tá tudo muito estranho. Será que alguma pessoa já passou por aqui? Será que foi realmente o Atos? Eu não sei. Eu não sei mais o que fazer. Eu só preciso encontrar obsidian, porque aí eu vou conseguir ir por aquele portal. Eu conseguindo passar naquele portal ali, eu vou ter certeza se meu amigo Atos está ali ou não. Eu não sei aonde ele está. Bora ver aqui. Aqui tem um mapa, mas é um mapa desconhecido. Não sei se esse mapa funciona. Olha só, tá funcionando, mas eu não sei muito bem o que é aquilo dali, ó. Tá vendo? Tem alguma coisa ali. Tudo bem. Eu vou guardar aqui por enquanto, porque eu tô com fome. Eu tô procurando agora obsidian. Eu acho que eu já sei pra onde o Atos foi. Ele simplesmente passou aquele portal e não tá conseguindo mais voltar pra cá, porque o portal está destruído. Por isso que ele não consegue. Eu preciso encontrar obsidian. Eu acho que eu já procurei em todas essas casas e simplesmente não encontrei. É, e agora? O que que eu vou fazer? Sinceramente, eu não sei. Será que tem mais casa por aqui? Aqui, olha. Acho que aqui eu já procurei. Não. É, não procurei, mas não tem obsidian. Tem uma casa ali embaixo também. Eu vou descer por aqui. E parece que alguma coisa está acontecendo aqui. Sinceramente, eu não sei. O que que tem aqui? Não tem obsidian também. Eu vou ter que ir atrás de encontrar obsidian. Eu não sei aonde eu vou encontrar. O que que é isso? Ah, é carvão e tem esmeralda. É o seguinte, como é que eu vou sair daqui? Agora eu tô preso aqui? Acho que não. Eu consigo passar aqui? Eu não consigo sair mais daqui. É sério isso? O que é que tá acontecendo? Eu não tô entendendo mais nada. Pelo menos parou de chover. E agora eu tenho que fazer o seguinte. Vou tentar encontrar obsidian pra estar conseguindo ajudar o meu amigo Atos. É isso que eu tenho que fazer. Tem essa outra construção aqui, mas não tem obsidian também. Essa não. Eu vou precisar chamar o meu amigo Geleia, o Cadres e também o Naru, pra gente estar finalmente conseguindo encontrar o Atos. Eles vão me ajudar a conseguir encontrar o que eu preciso. Ué, que é isso? Que tem aqui? Tudo bem, e aqui? Tudo certo. É, não tem o que realmente eu preciso, que é obsidian. Eu vou fazer isso, vou ter que encontrar meu amigo Geleia, meu amigo Cadres e também meu amigo Naru, pra gente conseguir obsidian e construir novamente aquele portal. Porque eu tenho certeza que o Atos foi pra lá. Ué, que lugar é esse aqui? Calma aí, tem algum baú? Tem. Mas não tem obsidian. E
Isso é muito difícil de encontrar. Obsidian, parece que realmente é muito difícil. Ué, não consigo vir aqui? Consigo. Agora o que eu vou fazer é o seguinte. Vou estar procurando Obsidian para construir novamente esse portal. E estar encontrando o meu amigo Atos.